Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo sobre melhores e piores. E eu já não faço nenhum segmento destes há muito, muito tempo. E hoje está na hora de falarmos de uma das minhas marcas favoritas. Uma marca com a qual eu tenho uma relação que vai desde as minhas alturas de secundário, em que eu juntava a mesada para ir comprar um batom da MAC. E portanto, hoje vamos falar dos meus produtos todos da MAC. Vou-vos dizer quais é que são os melhores e os piores e porquê. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora então, como vos disse, a minha relação com a MAC é muito longa. Há uns anos atrás, se havia marca conceituada em marca, tipo, a marca era a MAC. Sem dúvida que qualquer pessoa que usasse um batom MAC ou que usasse qualquer produto MAC estava bem entregue. Era uma marca com a qual a maior parte das pessoas sabia que podia contar e era uma marca considerada muito boa e no mundo da maquilhagem era e foi considerada em certos tempos a marca de maquilhagem. Mas isto tudo então para dizer que eu tenho muita coisa da MAC, é provavelmente das marcas que eu tenho mais quantidade de produtos e portanto eu não vou falar de cada produto especificamente individualmente porque senão ficávamos aqui durante um dia inteiro. Eu vou-vos dizer por alto o que é que acho de cada produto, quais é que acho que são os melhores, os piores, porque lá está, como eu uso MAC há tantos anos, tenho edições limitadas de há não sei quantos anos só por colecionar ou porque eram espetaculares. Há muita coisa para se falar aqui, então vou tentar ser breve. Para quem não conhece a marca, espero que isto seja uma boa introdução. No entanto, eu acho que já toda a gente, de alguma forma, ouviu falar na MAC. Se não, ficam a conhecer aqui, por alto neste vídeo, por uma pessoa que claramente gosta demasiado da marca. Ok, dito isto, vamos então começar com produtos de rosto, primers de rosto. Eu tenho três diferentes. Um deles, muito conhecido e acho que dos mais famosos da própria marca, é o MAC Strobe Cream, que é um primer hidratante metalizado que deixa um aspecto luminoso na pele. Eles têm vários tons de Strobe Cream, eu acho que eles têm um branco, depois têm um Rose Gold, que é o que eu tenho, e depois têm, se não estou em erro, ou um bronze ou um dourado, é assim uma coisa. Eu sei que eles têm 3 ou 4 tons, isto basicamente é um tubo que vocês espremem e sai um líquido que é um primer de maquilhagem, faz com que a vossa maquilhagem dure mais tempo e hidrata-vos a pele. Isto é ótimo para a pele mais seca e ao mesmo tempo deixa-vos um glow, um aspecto muito luminoso e aquele ar perolado na pele que por baixo da base vai fazer com que a base fique mais luminosa. É um produto que eu gosto muito. Depois tenho outros dois primers que são ambos para a pele mais mista oleosa, que é a minha pele. Dos dois, eles são relativamente parecidos, sendo que eu acho que este aqui, ambos têm um efeito, portanto, de apagar, entre aspas, os poros, refinar o grão da pele e fazer com que a pele fique mais macia e os poros não tão evidenciados. Portanto, este é o meu favorito, sendo que são os dois bons. Este, então, em tubo, é o Prep and Brine Skin Refined Zone. Isto é um creme que sai, por acaso já não sei se ele é transparente ou se é branco, mas eu creio que é transparente esbranquiçado. Sim, é um transparente esbranquiçado. E é um creme extremamente líquido, mas que vocês quando começam a espalhar na pele, ele está aqui, quando vocês começam a espalhar na pele, ele faz um efeito matificante, mas não é extremamente matificante, no entanto eles os dois supostamente fazem o mesmo. Este então é o Stick de Prep and Prime e é o Pore Refining Stick. E este é quase como se fosse um stick transparente meio silicone, em termos de textura, vocês passam ou diretamente na pele, ou vão com o pincel, ou mesmo tiram um bocadinho para a mão e vão, e matifica-vos a pele e alisa-vos o grão da pele. Gosto mais deste, no entanto, eles são bastante parecidos, nada como experimentar. A seguir, passando para bases, há uma base da MAC que eu não vou mostrar aqui, porque é uma base que está no meu kit de maquilhagem que eu normalmente só uso, portanto, em maquilhagens freelance, não uso em mim, porque em mim não funciona muito bem. Studio Fix é uma base que eu gosto muito porque dura imenso tempo, é uma base mais para pele mista, diria eu. Portanto, em termos de longa duração, é das melhores bases de sempre. Para mim, pessoalmente, e não só, obviamente, esta Face and Body, por exemplo, é uma base muito conhecida da MAC, que eu tenho mais alguns tons. Este é o meu, no entanto, eu tenho mais alguns tons. É uma base que eu facilmente uso em outras pessoas, seja para querer uma coisa com um aspecto mais natural ou não. Esta, como o próprio nome diz, é uma base de corpo e rosto, ou seja, ela tem um aspecto muito natural e é super construível. Podem ir da mais ligeira, mais natural, mais imperceptível até à, vá, diria média, e é super construível e fica sempre com um aspecto muito luminoso, muito hidratado e muito natural. E depois, uma descoberta mais recente que eu já falei nos meus favoritos, alguns, acho que até falei nos favoritos do ano, que é esta base que eu descobri em outubro deles, que rapidamente se tornou a minha favorita. Isto é,
a MAC Pro Longwear Nourishing Waterproof Foundation. Então, tal como o nome diz, ela é Pro Longwear, ou seja, a duração é extrema, ela dura super, super bem na pele, mas ao mesmo tempo é à prova d'água, portanto, não sai por nada. Para mim, é o melhor dos dois mundos, tem uma cobertura média, média alta, vocês conseguem construir, não vai a total, mas vai de uma média e deixa um aspecto luminoso, duração extrema, é o melhor dos dois mundos em termos de base. Passando para corretores, eu tenho apenas um corretor que costumo utilizar da MAC, que já uso há muito tempo e já tive vários durante os anos que se passaram, eles têm vários corretores, é uma questão de vocês descobrirem qual é que é o que gostam mais e com tudo isto que eu vos estou a mostrar aqui, aliás, a MAC tem 1500 opções para qualquer tipo de pele, qualquer propósito, acabamento, cobertura, o que vocês quiserem, tom de pele, que é maravilhoso. Com qualquer destes produtos que eu vos estou a mostrar, fiquem a saber que há muito mais opções e nada como irem a uma loja MAC e experimentarem as coisas na vossa pele, verem o vosso tom, verem se é o produto adequado para o que vocês estão a procurar, etc, etc. Portanto, por muito que eu esteja a falar aqui, ainda assim, de algumas coisas, há muito mais e, portanto, nada como irem a uma loja. Dito isto, o corretor que eu mais gosto deles e que o único, na verdade, que eu costumo utilizar é este aqui de pump, que é o Pro Longwear Concealer. Ele tem assim um pumpzinho aqui em cima e então é assim transparente e tem, pronto, um tubinho. Vocês fazem o pump e ele sai. O meu é o tom NC20, alta cobertura. Não é nem muito seco nem muito hidratante, é um médio. É um corretor super médio, mas com muito, muito boa cobertura e é um corretor que eu gosto muito. Na seguida, passando para pós, muito rapidamente, da linha Pro Longwear tem o pó pressionado, que o meu está assim. Este é o Pro Longwear pó, portanto vocês podem fixar a maquilhagem com isto ou podem retocar. Eu uso normalmente para retocar, o meu já está assim. Eles têm tons, no entanto eles não dão propriamente cobertura. É só mesmo, sei lá, é um tom porque sim. Não é completamente transparente, não tem cobertura de um pó em base. É, sei lá, é só para ter um something something. Este aqui é o medium e eu sinto que é muito bom, principalmente para peles mistas ou oleosas, porque faz com que a maquilhagem se fixe. E outro que eu ainda gosto mais é o MAC Blot Powder. Este também é um pó pressionado, eu não tenho nenhum dos pós soltos deles. Eu sei que eles têm, mas eu não tenho nenhum. Este aqui também tem tom, este é um medium dark, mas estão a ver, isto não é de todo um medium dark. É um tom super claro. Este Blot Powder tem uma particularidade que eu adoro, que não tem, por exemplo, este. Este aqui é um pó que vai-vos matificar, mas daquela forma mais clássica de pó, parece que vos deixa um filme de pó por cima da pele, dependendo obviamente da quantidade que vocês aplicam, mas fica um filme de pó por cima da pele e a pele fica mate. No caso deste, ele fica completamente imperceptível. Eu sinto que para além de matificar a pele, ele matifica super bem a pele, aliás, como o próprio nome diz, Blot Powder, é mesmo um pó para tirar o excesso de oleosidade, portanto isto é um pó que vos vai matificar a pele. No entanto, para além de eu achar que ele tem uma cobertura praticamente nula, ele parece que faz um efeito nos poros, em vez de ser como, por exemplo, o Pro Longwear, em que se nota que vocês aplicaram uma camadinha de pó, com este, parece que a vossa pele ficou com um filtro e, de repente, parece que faz um efeito blur nos poros, parece que os poros desaparecem. É a fórmula mais estranha de descrever. No entanto, para quem quer apagar os poros, matificar a pele e não quer adicionar nenhuma cobertura, isto é maravilhoso. É, sem dúvida, dos dois é o meu favorito. Ok, muito rapidamente vamos passar então para produtos de rosto, que são é a quantidade que eu tenho mais, e eu aqui vou ser muito rápida. Em termos de iluminadores mesmo, há algumas fórmulas diferentes. Isto é uma edição limitada que eu comprei já há uns anos, que foi do Star Trek. Eu tenho imensas edições limitadas e vocês vão ver por aqui que há imensas edições limitadas, portanto, este é assim. Não vale a pena estar-vos a mostrar grande coisa, porque este aqui já não tem para venda. Um clássico, super clássico, dos primeiros iluminadores a serem falados no mercado foi realmente da MAC e eu tenho, que é o Mineralize Skin Finish no tom Soft and Gentle, que é um... acho que é tipo um dourado bronzeado com umas partículas marmorizadas, é maravilhoso. É um iluminador que deixa mais partículas de glitter do que propriamente aquele reflexo molhado. Quando vocês não querem ver partículas de glitter e querem um reflexo molhado, não é bem este. Se querem, por exemplo, iluminação, mas partículas de glitter, é este. É um iluminador bonito, principalmente para peles médias escuras. Eu não diria escuras escuras, mas médias escuras é muito bonito. Tem, lá está, algumas partículas de glitter. Coisa que estes, que são os meus favoritos, não têm, que são os que eu estou a utilizar, que são os iluminadores que dão, ao contrário do Soft and Gentle, dão um aspecto molhado. Vocês não conseguem propriamente ver as partículas de glitter. Parece que a vossa pele ficou só refletiva e molhada uniformemente.
são os Hyperreal Glow. Eles têm estas paletas de iluminadores, que a fórmula eu acho que é super consistente em todas. Eu acho que eles têm 3 ou 4 tons destas paletas. Acho que é os dourados, os rose golds, que é o que eu tenho, e os bronzes ou os champanhes, eu já não sei ao certo. Sei que os iluminadores são todos extremamente metalizados e têm todos um aspecto muito glossy na pele. Vocês quase, e mesmo na própria da embalagem, vocês não conseguem ver propriamente partículas de glitter. E na pele traduz-se completamente num aspecto molhado. Estes são sem dúvida os meus favoritos. Em termos de iluminadores, tenho vários que gosto deles, estes são os que eu mais gosto. Depois, outro que também é muito conhecido, que saiu várias vezes em edição limitada. Eu tenho uma edição limitada, mas acho que ele depois, eventualmente, tornou-se permanente. Este eu comprei numa edição de Natal, por isso é que a embalagem é azul, que é o Extra Dimension Skin Finish no tom Oh Darling, que é um iluminador extremamente amarelo. É um dourado amarelo, amarelo, amarelo. Também é daqueles mais refletivos, não tão glitter, mas é amarelo, amarelo. E depois temos outro que eu amo de paixão, que não tenho a certeza se está na linha permanente ou não sozinho. Isto é um duo que eu comprei da coleção de Natal do Nutcracker, de há uns anos atrás, que tem este iluminador super, na altura, super famoso. Era um iluminador culto da MAC. E eu, aliás, comprei este duo única e exclusivamente por causa do iluminador. Eu não tenho a certeza se eles já fazem um iluminador sozinho. No entanto, se fizerem, a seguir às paletas de iluminação, este é o que eu mais gosto, que é o iluminador Extra Dimension Skin Finish no tom Whisper of Guilt. Que parece, ele está super usado no meu. Parece quase tão amarelo quanto este, no entanto, este é um amarelo, dourado amarelo frio, quase a puxar para o... aquele dourado frio, sabem? E este aqui é um dourado quente, que é o que eu mais gosto em termos de iluminadores. Portanto, este é o duo, o blush também é muito bonito, mas aqui o que interessa é o iluminador. Este Whisper of Guilt eu acho que eles têm na linha permanente, é um iluminador dourado, claramente dourado na pele, mas é um dourado quente que eu amo profundamente. Muito rapidamente, mais uma vez, em termos de bronzers, eu tenho uma edição limitada de... eu acho que isto não é nem um bronzer, nem... eu não sei o que é que isto é. Isto é uma edição limitada que eu tenho há muitos anos, que só uso muito raramente, mas... bem, não sei se vale a pena mostrar. Este é um pó solto que é iluminador, chama-se Magically Cool Liquid Powder, e este é no tom Cajun, que foi da edição limitada da Princesa e do Sapo, e é assim um pó solto purpurinado. Isto é ótimo, isto só dá para peles negras, obviamente. Eu uso em clientes de pele negra, pele escura, média escura a negra, e fica maravilhoso. No entanto, isto, eu acho que eles já não fazem este tipo de pós perlados soltos. E agora então, passando para bronzers, tenho 3 bronzers diferentes. Um deles nem é considerado um bronzer, eu sei que têm isto na linha permanente, que são os Sculpting Powders. Estes pós são exclusivamente para fazer contour, portanto para fazer o contorno do rosto. Não é propriamente um bronzer, são pós que são mates e normalmente têm tons, pelo que eu percebi, muito fáceis de espalhar, extremamente pigmentados, muito mais pigmentados do que os outros bronzers, que são de uma pigmentação construível, portanto vocês podem ir intensificando portanto, a cobertura na vossa pele. Estes aqui é logo um bocadinho e está feito tal, extremo pigmento. Mate e com tons mais pó frios, vários tons diferentes, obviamente, mas tons mais pó frios para fazer a modulação do rosto. E depois, bronzers, tenho 2 diferentes. Tenho um mate e um que é o meu favorito, que é mais metalizado. Este está numa edição limitada de há muitos anos atrás, que eu também tenho o batom. Esta edição limitada foi a que eu mais gostei em termos de packaging, porque tinha assim estas gotas, não sei se estão a conseguir ver. É aspecto de gotas d'água. Era, bem, foi sem dúvida em termos de packaging a minha edição limitada favorita. Este tom que está nesta edição limitada está na linha permanente, portanto, embora eu tenha com a embalagem assim, podem comprar na linha normal. Este é o Bronzing Powder e eles têm vários tons. Este é com glitters dourados e é o Refined Golden. Então, este Refined Golden, como vos disse, é um bronzer com um glitterzinho. Tem vários tons destes. O Refined Golden é glitterzinhos dourados. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas pronto. É um bronzer que é construível e não é mate. Tem uns brilhozinhos e dá aquela luminosidade de sol. Este é o meu favorito, sem dúvida. No entanto, se quiserem ir para um bronzer mate, tem também o Bronzing Powder nos tons mates. Este que eu tenho é o Matte Bronzer, que é... é mais, basicamente a mesma fórmula do Refined Golden, só que sem as purpurinas. Estes
tem a mesma fórmula, o Sculpting Powder é outra fórmula diferente. Ok, muito rapidamente, vamos acabar então com blush. Eu tenho vários, tenho imensos. Os blushes deles, para além dos batons da MAC, são os meus produtos favoritos. Vou-vos dizer os três acabamentos diferentes que eu tenho e pouco mais, porque eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 blushes. Portanto, se eu for falar de cada um individualmente, nunca mais saímos daqui. Este foi de uma edição limitada do ano passado, eu não vou falar dele porque é esquisito e é o mais diferente de todos e não vou encontrar nada do género à venda, portanto, moving on. Temos o acabamento Extra Dimension Blush. Estes são, eu diria que são toppers, portanto, um género de uma coisa para pôr por cima do blush. No entanto, podem usar os sozinhos se quiserem. Isto porquê? Porque eles têm cor de blush, mas são metalizados. Lá está. Vocês vão ver rapidamente que são todos extremamente metalizados e lá está. Vocês podem usá-los como blushes, no entanto, eu acho que às vezes fica demasiado metalizado e então eu às vezes gosto de usá-los como toppers de blush. No entanto, em termos de blush com uma luminosidade natural bonita, que são os que eu mais gosto e os que eu mais pego, temos os Mineralize Blushes. Estes têm todos, ao contrário daqueles que se nota claramente que são metalizados, estes têm todos um sheen, uma luminosidade muito suave, natural, que nas maçãs do rosto só vos dá uma vida, sabem? Não é um blush completamente iluminador que reflete tudo, é dá uma vida à pele. E estes então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, que são a minha fórmula favorita. E estes então são os que eu mais gosto. Estão a ver? Eles têm uma luminosidade muito natural, mas que não é um blush iluminador. Estes são, sem dúvida, os melhores. E se há três produtos da marca que eu vos vou recomendar, os primeiros vão ser os batons, os segundos vão ser estes blushes. Por fim, antes de passarmos para os olhos, tenho, obviamente, então, os blushes normais, que são os powder blushes. Estes são mates. E, sei lá, são os blushes mais básicos de sempre. Blushes mates, de cores intensas, extremamente pigmentados, pronto. Tenho três cores, sendo que o meu favorito, sem dúvida, que é o Melba, que é um tom rosinha natural para pele clarinha. Também tenho este laranja, que é o Devil, e uma edição limitada com este packaging, que é o Hypnose, pronto. Estes são bons, se quiserem um blush básico, fácil de utilizar, mate com boa pigmentação, estes são bons. Ora, rapidamente, antes de passarmos para olhos, quero falar então de um produto que eu ia me esquecer de falar, que é o Fix Plus. Como é que eu me esqueci de falar deste produto? É provavelmente o produto que eu já usei mais quantidade e já comprei mais vezes da MAC. É um spray icónico fixador de maquilhagem. Este, por acaso, é uma edição limitada de Cherry Blossom. Normalmente a embalagem não tem estas florzinhas, mas tem vários cheiros já hoje em dia. É um spray, é literalmente um mist que sai transparente, que vos fixa a maquilhagem, hidrata a pele, porque tem glicerina, e dá-vos um aspecto mais luminoso. Acho que é dos melhores sprays fixadores que há no mercado, em termos de fixar a maquilhagem e também fazer com que os pós se misturem melhor na pele. Parece que passaram um bocadinho um splash de água na vossa pele. É um produto também que, se formos falar no meu top 3, eu diria batons, blush, os Mineralize e o Fix Plus, porque acho que qualquer tipo de pele e qualquer pessoa que use maquilhagem vai beneficiar de ter um spray destes. Ok, passando para os olhos muito rapidamente, tenho que vos dizer que o primer de sombras da MAC é muito bom, na minha opinião. É um primer que eu gosto muito, completamente transparente, que faz com que a maquilhagem dure mais tempo nos olhos, principalmente se tiverem pele mais oleosa. Então este é o MAC Prep and Prime 24 Hour Extended Eye Base. O meu está no fim e não é o meu primer favorito de sombras, de sempre, no entanto, é um dos que eu mais gosto e acho que vale completamente a pena. Rapidamente, tenho que vos dizer que tenho uma paleta de sombras da MAC, que eu já fiz há muitos anos, e há uns anos atrás as sombras da MAC eram do melhor que havia. Hoje em dia, não é um dos produtos que eu fosse aconselhar, porque acho que já há fórmulas muito melhores no mercado. No entanto, o look, por exemplo, que eu tenho hoje é todo feito com sombras da MAC. Elas continuam a ser boas, mas há melhor no mercado. Há algumas fórmulas que são aquelas que vão saindo de edição limitada, as mais esporuladas, ou muito metalizadas, ou com purpurinas, ou duochrome. Essas edições com algo diferente são melhores e nota-se a diferença na fórmula. As sombras normais que eles têm, acho que já há marcas, muitas marcas, até mais baratas, que têm sombras melhores. Há uns anos atrás, eles eram a última bolacha do pacote, hoje em dia nem por isso, e não seria um produto que eu fosse propriamente aconselhar. Por outro lado,
Devo dizer que os Paint Pots, as sombras delas em creme, são as minhas sombras em creme favoritas e eu já falei aqui no canal várias vezes, são sombras que não precisam de primer, duram o dia inteiro, são super fáceis de usar e duram imenso tempo. A minha favorita é o Groundwork, que eu já falei aqui no canal, e obviamente as mais conhecidas são o Soft Ochre e o Painterly, que são muitas vezes, como estas sombras duram tanto tempo na pálpebra e não precisam de primer, há muita gente que as usa há muitos anos como próprio, a própria sombra como primer de sombras. Os pigmentos. Há sombras muito boas e há algumas sombras pressionadas que conseguem ser mais intensas com pigmento solto. No entanto, no geral, os pigmentos soltos são um ótimo negócio, não só porque deixam um acabamento super intenso, como vocês pagam, sei lá, 20€, vamos supor, por uma quantidade exorbitante que nunca vos vai acabar de pigmento. Portanto, eu acho que são produtos um bocado injustiçados e que, obviamente, são muito difíceis de trabalhar para quem não sabe, mas para quem sabe, eu acho que os pigmentos da MAC são os melhores. Temos o eyeliner em gel, que, sei lá, gel, creme, como vocês lhe quiserem chamar. Eu tenho o Black Track, que é o preto clássico. Este aqui vocês usam como quiserem, pode ser com um pincel achatado, portanto, angular, pode ser daqueles mais achatados que é só um pelinho. Vocês fazem como quiserem, eu gosto muito. Ok, por fim, máscara de pestanas. Obviamente que eu já falei da Extended Play Giga Black Lash. Esta é uma máscara de pestanas que eu uso nas pestanas inferiores e acho que em termos de máscaras de pestanas para pestanas inferiores não há nada igual a esta. Se vocês têm problemas que a máscara de pestanas borre, transfira, sei lá, o que for, e acreditem, eu sou essa pessoa, não tem mal. As nossas pestanas às vezes são longas ou a nossa pele às vezes é muito oleosa, o que for, esta é a solução para o problema. Quanto à máscara de pestanas normal para pôr nas pestanas superiores, eu acho que esta é o best-seller deles, que é Extreme Dimension 3D Black. E é assim, é uma máscara de pestanas ok. Não é de todo das minhas máscaras favoritas, nem pouco mais ou menos. No entanto, e a própria da escova é tão grande que não é de todo o meu cup of tea. No entanto, não é uma máscara má. Ok, por fim, vamos terminar com produtos de sobrancelhas. Este lápis não me diz grande coisa, este é o lápis normal de sobrancelhas, que é o Velux Brow Liner, o meu no tom Dirty Blonde. De um lado tem um escovilhão, como sempre, e do outro lado é um lápis normal de afiar. Faço o seu trabalho, mas não é nada genial e não é nada que eu não encontro no supermercado a 2€. Este aqui é fixe, no entanto, prefiro Benefit Precise in My Brow. Eu usei hoje nas minhas sobrancelhas e é ok, é um produto ok. No entanto, acho que há melhores hoje em dia no mercado. Este é o Eyebrow Crayon e este é no tom Lingering. Este é um... tem uma ponta mais fininha e vocês fazem twist aqui, portanto rodam isto e vai subindo o lápis. Por ser mais fininho, acabo por gostar mais do que este, porque dá-vos mais precisão a fazer as sobrancelhas. No entanto, acho que, sei lá, Anastasia Beverly Hills Brow Ease ou Anastasia ou Benefit Precisely My Brow, quer dizer, todos esses lápis mais fininhos e mais precisos são melhores que este. No entanto, não é um mau lápis de sobrancelhas. Ok, por fim, vamos passar para lábios. Finalmente, lápis de lábios da MAC são provavelmente os meus lápis favoritos. Estes são os Lip Pencils normais, são de afiar e em termos de intensidade na cor, cremosidade, portanto, convém que o lápis seja... tenha alguma cremosidade para agarrar logo no lábio, seja o lábio mais seco ou menos seco. A cor dure, em termos de escolhas de cor também, estes são dos meus lábios favoritos, lá está. Acho que estes lápis de lábios são ótimos. Liquid Lipsticks. Estes aqui, eu acho que um dos meus primeiros, eu não sei se foi o meu primeiro, não foi o meu primeiro vídeo do canal, no entanto, para aí, um dos meus primeiros 5 vídeos no canal, eu até diria se calhar um dos meus primeiros 3 vídeos no canal, foi um vídeo sobre os batons líquidos matte da MAC. E, opa, ver esse vídeo é tão engraçado porque eu estava desgostosa. Eu na altura falei de um escuro, que foi o primeiro que eu tive, que depois acabei por me desfazer dele e pensei, claramente era porque era um tom escuro. No entanto, agora que tenho outros tons, volto a dizer, porque na altura houve muita gente que disse que a fórmula foi reformulada. E eu então voltei a dar outra chance. Desfiz-me daquele escuro e voltei a dar outra chance, então tenho outros dois tons. Este é um metalizado, que é um bocadinho diferente, mas da fórmula clássica, então, tenho o Retro Matte Liquid Lip Color no tom So Me, que é este acastanhado nude, e tenho o Quite the Standout, que é um vermelho alaranjado. Eu continuo a achar que a fórmula não é boa, continuo a achar que a fórmula é super seca, que esfarela, que não fica uniforme,
Se calhar não é tão má quanto era a primeira fórmula, no entanto, eu continuo a dizer que não é uma boa fórmula. I love MAC, mas estes batons não são a minha cena. No entanto, para meu grande espanto, os Liquid Lipsticks, igual, mas metalizados, já não acho tão maus. Não sei se tem a ver com a fórmula ser metalizada, ser um bocadinho mais, sei lá, ser diferente. Eu acho mais confortável, acho que não seca tanto e não fica tanto com aquele aspecto ridiculamente seco que faz com que vocês pareçam que tenham mais linhas ainda nos lábios do que têm, na verdade. Por fim, para acabar então, tenho que vos dizer que eu não vou falar de cores nenhumas em específico. Acho que, como já fiz há uns anos atrás, vou fazer um vídeo só dedicado a batons da MAC, porque eu tenho tantos que acho que poderá vir a ser benéfico falar de cada um individualmente. Digam-me se vocês tiverem interesse em ver um vídeo desses. Tal como vos disse então, e para terminar este vídeo, eu tenho imensos batons da MAC. Tenho este coisinho de acrílico cheio, ainda tenho mais estes assim, e tenho um dos Powder Kiss, que é uma fórmula diferente dos batons clássicos chão. Até ao dia de hoje continuam a ser a minha fórmula de batons favorita. Se tem que ter um produto da MAC, são os batons deles. Não vos vou dizer uma coisa específica, porque há mil cores que eu adoro. Mas se há um produto que querem escolher, que querem ter da MAC, o primeiro que querem ter, seja um batom, porque para mim é o melhor produto e é o que eu mais gosto. E pronto, é este vídeo. Espero que tenham gostado. Digam-me as vossas opiniões sobre a MAC em baixo. E digam-me então também se querem que eu faça um vídeo dedicado à minha coleção de batons da MAC. Espero que tenham gostado do vídeo e não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal. E até ao próximo vídeo.